Shalom a todos, que o Eterno possa abençoar a vida de todos os nossos irmãos que estão ouvindo este shiur. Bem, nos estudos passados, nós falamos e comentamos a respeito do livro de Romanos, capítulo 11 e capítulo 12. Hoje, nós iremos falar o capítulo 3 e o capítulo 4. Iremos estudar e analisar os aspectos que o tema aborda. Primeiro nós vamos fazer a leitura e depois iremos comentando ao longo da leitura para que a gente possa ter uma ideia do que Paulo estava se referindo em questão à carta de Romanos. Devo enfatizar e informá-los de que naquela época era comum enviar cartas para a comunidade messiânica ou para as comunidades messiânicas de Yeshua. Em cada país, em cada cidade, havia uma comunidade messiânica. Havia uma sinagoga em cada cidade, em cada estado, em cada país havia sinagogas e congregações messiânicas. E Paulo, totalmente instruído nas escrituras, né, e um mestre fariseu da tribo de Benjamim, um judeu autêntico que tem a sua genealogia registrada, e ele chega a relatar fatos de que ele é uma própria testemunha a respeito daquilo que estava ocorrendo nas comunidades messiânicas e etc. Ele tem o papel fundamental de instruir e corrigir muitos e muitos membros que frequentavam estas sinagogas e comunidade. E como eu disse, era comum da parte dos emissários enviar cartas para as sinagogas messiânicas. Primeiro, que não havia WhatsApp, não havia internet, não havia nada de mídia naquela época. As pessoas falam, ah, mas isso aí a gente já sabe. Sim, eu quero só dizer que nós não podemos pegar uma situação de que ocorria naquela época e trazer para o mundo que nós vivemos hoje, para os dias que estamos vivendo hoje, tecnologia avançada e muito mais, porque muitas pessoas eles pegam contextos da Bíblia que Paulo estava se referindo àquela época, àquele povo, àquela tradição. E às vezes a pessoa pega um versículo da Bíblia e começa a usá-lo para o seu benefício próprio. Então vamos ler. Capítulo 13 de Romanos. Todos devem obedecer às autoridades do governo. Não há autoridade que não proceda de Elohim. As autoridades existentes foram colocadas onde estão pelo Eterno. Portanto, quem resiste à autoridade resiste ao que o Eterno instituiu. Ou seja, nós sabemos que o governo, principalmente no Brasil, é um governo, não na sua totalidade, porque eu estaria generalizando, mas num todo, o governo está corrompido. A justiça brasileira, não num todo, não estou generalizando, a justiça brasileira está também corrompida. Veja, isto não dá poder para nós desconsiderarmos as autoridades que o Eterno constituiu.
toda pessoa que está no poder hoje, quer seja ímpio ou não, essas pessoas foram colocadas pelo Eterno. Se ela é corrupta, se ele é corrupto, se eles fazem coisas que não procedem à ética moral da justiça, que se eles fazem coisas assim, então isto é uma particularidade de cada um. O Eterno vai trazer sobre eles o juízo, mas isso não dá poder para nós nos colocarmos em posição de superiores a eles. Cometeu um erro, tem que pagar. Isso é fato. Aí o Eterno continua dizendo, ou seja, Shaul, né, por meio do Eterno, e os que resistem trarão juízo sobre si. Então ele está dizendo que se você resistir às autoridades, se eu não me engano, existe um princípio, eu acho que isso está no Talmud, eu não estou lembrado. Se eu estiver errado, você me corrija, você que está aí pode escrever aí embaixo, ou se você sabe disso, coloca a referência lá, por gentileza. Mas uma vez eu ouvi que é proibido diante do Eterno você ser um revolucionário. Isso eu acho que eu vi no Talmud, se eu não me engano, tá? Então, se você resistir às autoridades, você está resistindo ao Eterno, e você vai se lascar. Infelizmente, muitas pessoas se opõem, muitas pessoas, eu não tiro a razão de pessoas verem o que é errado, mas infelizmente a mídia brasileira está corrompida. Ela fala coisas que não tem base, na sua maioria, não tem base nenhuma, para envergonhar pessoas. É uma verdadeira salada demoníaca. A mídia é uma verdadeira salada demoníaca. Infelizmente, muitas pessoas vão no oba-oba. Vão no oba-oba e vamos quebrar banco, vamos quebrar os carros, vamos tocar fogo em ônibus. Então, veja, isso é ridículo. Mas você apoia a corrupção? Não estou falando sobre isso. Você apoia o governo? Não estou falando sobre isso. O Paulo fala para nós não resistirmos. Entendeu? Existem várias maneiras de você denunciar algo, alguém que está errando. Existem várias maneiras. Maneiras aonde não fuja dos padrões que exigem a justiça. Não pode. Se você usa outro meio, você está se tornando pior do que aquela pessoa ou daquele governo. Então, toda pessoa constituída que está no governo, ela foi colocada pelo Eterno. Você não quer temer quem possui autoridade? É simples. Faça simplesmente o que é bom. Olha o que Paulo está falando. É simples. Faça simplesmente o que é bom e você obterá sua aprovação. A autoridade é serva do Eterno para o seu benefício. Então, a autoridade é serva do Eterno para o benefício do Eterno. Contudo, se você fizer o que é errado, tema. Não é à toa que ela detém o poder da espada, pois é serva do Eterno, como uma vingadora para punir os transgressores. Outra razão para obedecer, além do temor da punição, é a questão da consciência. Veja, uma razão para obedecer, além do temor da punição, é a questão da consciência. Tem pessoas que elas agem, elas ficam agindo, elas são compulsivas, elas são levadas pelas pessoas,
ela só é o ditado popular brasileiro, é a Maria vai com as outras. E veja só, é isso também motivo pela qual vocês pagam impostos ou pagam imposto, pois as autoridades são servidores públicos e sempre cumprem suas incumbências. Pode acontecer o que for, mas eles estão cumprindo a sua incumbência. Ah, mas eu não. Tá tudo errado. Tudo bem. Você comentar que tá tudo errado, tudo bem. Mas só vai ficar tudo certo quando Yeshua se levantar e for visto no céu. Quando o Filho do Homem se manifestar para reinar com cetro de ferro, todas as nações, aí sim nós iremos ver a justiça operando. E ele diz: paguem o que se deve a todos. Se você deve ao coletor de imposto, pague o imposto. Se você deve ao fisco, pague a dívida. Se você deve respeito a alguém, respeite. Se você deve honrar alguém, honre. Não deva nada a ninguém, a não ser o amor recíproco. Pois quem ama o ser humano cumpriu a Torá. Cumpriu a Torá. Muito interessante o que Paulo está dizendo. Eu vou dar uma explicação aqui breve sobre uma situação. Eu estou aqui na internet, só um minutinho. Peraí, acho que eu coloquei no outro grupo. Só um minuto. Sobre a árvore da Kabbalah. Deixa eu ver, cadê você? Cadê você? Veja, existe na Kabbalah as 10 Sefirot, as 10 Sefirot. Existe a Malhut, né? Que é a coroa. Só um minuto. Keter, que é coroa, desculpa, Hormah, que é a sabedoria, Binar, entendimento, Hesed, gentileza, Gevurah, força, Tiferet, equilíbrio, Netzra, confiança, Hod, sinceridade, Yesod, verdade, e Malhut, ação. Veja, para você atingir a coroa, você tem que ter o amor. Para você atingir, são 10 caminhos, diz de acordo com a Cabala antiga, são 10 caminhos que você chega às 10 Sefirot, cumprindo assim os 10 caminhos. O Eterno, sabendo que o homem jamais iria cumprir isto, Yeshua veio e disse: eu sou o caminho agora. De acordo com Bereshit, capítulo 1, existe 10 caminhos para a pessoa percorrer, para alcançar a divindade. Bem, o amor, ele está acima. Então, para você conseguir o amor, você tem que passar por outras situações. Tem pessoas que ela fala: ah, eu amo a Deus, ah, eu amo a fulano. Só que ela não tem gevurá, força, ela não tem reza, misericórdia, ela não tem nada disso. E ela diz que tem amor. Então você é mentiroso. Versículo 9. Pois os mandamentos: não cometa adultério, não mate, não roube, não cobice, e muitos outros estão resumidos nessa única regra:
ame seu próximo como a si mesmo. O amor não prejudica o próximo, portanto, o amor é a plenitude da Torá. Se você prejudicar o seu próximo, você não ama ninguém. Além de tudo, vocês sabem em que ponto da história estamos. Por isso, já é tempo de vocês serem despertados do sono. Tem pessoas... Oh, Paulo já estava falando aquilo mais ou menos entre o ano 30, se eu não me engano, acho que sim, antes da destruição do segundo templo. Então, ele já estava dizendo que já é tempo de despertar, porque ao ponto da história que eles estão. Então, ele falou, é tempo de vocês despertarem. E hoje nós estamos vendo pessoas em vários lugares que andam dormindo, pois a libertação está próxima do que quando começamos a confiar. A noite está acabando e o dia já chega. Deixemos de lado os atos das trevas e armemos com as armas da luz. Vivamos de forma adequada, como as pessoas fazem durante o dia, não em festas e bebedeiras, nem participando de imoralidade sexual e outros excessos, discutindo e sendo ciumentos. Em vez disso, revistam-se do Senhor Yeshua, o Messias. Não desperdicem o tempo para pensar sobre como agradar os desejos pecaminosos da velha natureza. Não desperdicem o tempo para agradar aos desejos pecaminosos da velha natureza. Com respeito à pessoa cuja confiança é fraca, receba sem argumentar ou emitir opiniões. Veja, já mudou, capítulo 14. Se você receber uma pessoa da comunidade que a confiança é fraca, receba sem argumentar ou emitir opiniões. Uma pessoa pensa que é permitido comer de tudo, ao passo que outra, com a confiança fraca, come apenas vegetais. Quem come de tudo não deve desprezar quem se abstém de certos alimentos. E o abstinente não deve julgar quem come de tudo. Paulo não está falando que você come de tudo, não, gente. No cristianismo, as pessoas falam, está liberado geral, vamos comer camarão, vamos comer barata, vamos comer grilo, vamos comer cobra, jacaré, sapo, credo, Gleidson. Você comer isso aí, oxe, você come de tudo e não sabia. Você come de tudo e não sabia. Quando Paulo fala sobre isso, ele não está falando para você comer de tudo, não. Ah, não, mas está liberado, o cristianismo se contradiz, as pessoas, os pastores aí se contradizem. Ficam dizendo, nós temos que comer de tudo, porque tudo que entra, o Eterno abençoa. Então vai comer carniça, então vai comer bosta, desculpa a expressão da palavra, vai comer barata, come de tudo então. Mas a pessoa não, ela fala, nossa, credo, vou comer isso nada. Mas ela fica comendo sangue. O Eterno proibiu de comer sangue. A pessoa pega aquela bisteca, ela pega aquela picanha com aquele delicioso cheiro. Você come carne? Eu não como carne. Mas que é gostoso, minha vida toda foi comer carne. Eu não posso negar esse desejo que eu tenho, mas eu sei que é ilícito aquela carne, porque foi morta, o animal foi morto ali de forma brutal, foi um assassinato, não foi um abatimento, foi um assassinato. Então aquela carne está cheia de ódio, aquela carne está cheia de ira do animal, está cheia de sangue, entendeu? Está cheio de sangue, aí a pessoa corta aquela bisteca. Quantas vezes eu não comi isso? Quantas vezes com sangue, Baruch Hashem, que o Eterno me libertou disso, dessa maldição. O Eterno falou, não é para comer o sangue, as pessoas estão comendo.
Não é para comer carne sufocada, os requisitos mínimos de Atos 15, 15, 16, se eu não me engano. Os requisitos mínimos que Paulo deixou para aquele que adentra a congregação, mas tem gente que continua comendo carne com sangue. Infelizmente, essas pessoas não estão dando crédito ao que o Eterno constituiu. Eu abri aqui um entre parênteses, para falar um pouco sobre isso, mas esse tema não aborda isso. Esse tema está falando que tinha pessoas que comia carne e tinha pessoas que comia vegetais. Então, aquele que comia carne criticava aquele que comia vegetal e aquele que comia vegetal criticava o que comia carne. E estava havendo essas discussões na comunidade. Aí Paulo fala, quem come de tudo não deve desprezar quem se abstém de certos alimentos. E obstinente não deve julgar quem come de tudo, porque o Eterno o aceitou. Quem é você para julgar o servo de outra pessoa? Aos olhos do seu próprio Senhor, a pessoa será aceita ou reprovada. E a verdade é que ela será aceita, porque o Senhor é capaz de o fazê-lo. Uma pessoa considera alguns dias mais santos que outros, ao passo que outras pessoas consideram todos iguais, né? O importante é que cada pessoa esteja plenamente convencida. Quem considera um dia especial, o faz para honrar ao Eterno. A particularidade da pessoa. Agora, não é porque eu acho que, né, eu vou guardar este dia porque é para o Senhor, sem ser o Shabat. Ela fala, não, eu vou guardar este dia porque é para o Senhor. Ué, qual o problema? Agora, aquela pessoa não pode pegar e colocar como medida de regra para os outros. Lá, você tem que fazer porque eu estou fazendo. Não, isso é errado. Você faz, é uma particularidade sua. Jejuar. Eu jejuo durante a semana. Aí, porque eu jejuo durante a semana, eu chego e falo para uma pessoa e digo, você também tem que fazer como eu estou fazendo. Aí a outra pessoa fala, mas eu não posso, porque eu tenho problema de saúde. Não, mas você tem que fazer para que Deus venha te abençoar, para que Deus venha mudar a sua vida, não sei o quê. Ué, se a pessoa está com problema, eu não posso impor isso a ela. Foi o que Paulo está falando. Quem considera um dia especial faz para honrar o Eterno. Também quem come de tudo, come para honrar o Eterno, porque lhe dá as graças. Pois nenhum de vós vive apenas para si, e nenhum de nós morre só para si próprio. Porque se vivemos, vivemos para o Senhor. Se morremos, morremos para o Senhor. Então, quer vivamos, quer morramos, pertencemos ao Eterno. Pronto. Você imagina Paulo falando isso na comunidade? Tá certo que foi uma carta, né? Verdade, foi por esta razão que o Messias morreu e voltou à vida, para poder ser o Senhor de mortos e vivos. Então, por que vocês julgam seu irmão? Ou por que o desprezam? Todos nós estaremos diante do trono do juízo divino, pois está escrito no Taná: como eu vivo, diz Adonai, todo joelho se dobrará perante mim, e toda língua reconhecerá publicamente ao Eterno. Vai estar presidente, vai estar general, vai estar quem quer que seja, grande e pequeno. Vai estar Barack Obama, o Lula, vai estar Bin Laden, vai estar Vladimir Putin, aquele cara lá, o presidente da Rússia, né? Vai estar o presidente da França, vai estar o presidente da Itália, vai estar os presidentes dos Emirados Árabes, vai estar o presidente do Irã, vai estar o presidente do Japão, vai estar o presidente da Alemanha, vai estar todos diante do Eterno, com a cara no chão, de joelho. Todo mundo vai estar de joelho diante de Adonai. E não adianta fugir. Não adianta fugir.
Não adianta. Então, meu irmão, você que está me ouvindo neste momento, tema o eterno. Não tem sabedoria para discernir o que é certo, o que é bom, o que é ruim e o que é bom, desculpa. Peça sabedoria ao eterno que ele vai dar. Peça entendimento ao eterno que ele vai dar. Ah, mas eu estou sozinho. Não tem problema. Noé, Abraão, Jacó, muitos dos nossos patriarcas viviam sozinhos e pertenciam ao Eterno. O Eterno nunca os abandonou. Então peça entendimento e tema e trema. Faça melhor que os demônios. Tema e trema. E se possível, eu vou usar uma expressão aqui, eu não vou falar não, tá? Se possível, põe a cabeça no vaso sanitário, eu ia falar outra coisa, não é isso não. Como eles faziam antigamente, jogar cinza na cabeça, porque era só uma expressão de humilhação, rasgar as vestes, isso era uma expressão, isso está voltado ao nosso povo, mas hoje em dia isso é muito estranho para nós. Então, para nós nos humilharmos hoje, nós temos que agir de outra maneira. Nós temos que temer ao Eterno enquanto a vida. Enquanto estamos nesta vida, nós temos que temer a Adonai. Nós temos que temer a Adonai. Adonai, ele vai te levar para frente dele. Cuidado. Cuidado, vamos temer, vamos buscar o Eterno. Se naquela época Paulo, Shaul, os emissários, Tiago, Pedro, João já avisava que é tempo de despertar, porque Yeshua está chegando, imagina agora. As pessoas tinham que correr, sair correndo, desesperada. Às vezes, quando eu venho trabalhar, estou aqui no escritório e fico vendo a correria das pessoas para ganhar dinheiro, a correria das pessoas para gastar o tempo da vida só com as coisas supérfluas, com as coisas do mundo. E infelizmente deixam a desejar para com o Eterno que as criou, que lhes deu vida, que lhes deu saúde, que lhes deu os batimentos do seu coração, que lhes deu a consciência, que lhes deu força, que te deu o privilégio de você experimentar a pitada do amor do Eterno neste mundo, o prazer de comer, o prazer de namorar, o prazer de fazer amor, o prazer de fazer tudo nessa vida lícito. Ele te deu tudo isso e as pessoas correndo atrás de porcaria, porcaria de imundice, as pessoas correndo atrás de tudo que não presta. Infelizmente, este é o retrato do que nós estamos vendo hoje. Infelizmente, gastando a vida naquilo que não deve. Se arrependa. Se arrependa. Ah, eu não tenho força. Você sabe por que não tem força? Eu não vou tirar a sua culpa, não. A sua culpa é 90%, tá? Mas sabe por que você não tem força? Porque você já alimentou Ha-Satã no teu coração. Ha-Satã, o diabo está na tua cabeça. O diabo está te levando para a morte. Eu não estou dizendo que ele é o responsável da sua imoralidade, não, tá? Eu não estou dando esse gostinho para ele, não. Porque ele não é Deus, ele não é o Eterno, ele foi feito para ser servo do Eterno, e ele não faz mais do que sua obrigação, Ha-Satã, não faz mais do que sua obrigação de fazer isso, de tentar o homem, porque é um objetivo que o Eterno colocou para ele, e ele vai receber seu prêmio. E você que é culpado pelos seus atos maus. Você é culpado por tudo, então se volte para o Eterno, tema Ele o bastante,
porque ele está às portas. Estou vendo a justiça dele chegando. Assim como a chuva cai, escuta o que eu vou te dizer, assim como a chuva cai com profusão, com geralmente aquele alaga tudo, assim como ela cai, a justiça do Eterno está chegando. Está chegando. Quando ele aparecer, como está escrito, como eu vivo, diz Adonai. Veja, pessoal, estou enfatizando isso, porque Yeshua ele disse, passará aos céus e à terra, mas as minhas palavras não hão de passar. Então, uma vírgula, não vou dizer vírgula, porque vírgula é do português, mas um iud, a menor letra hebraica, o iud, aquele fica lá em cima, aquele foguinho, aquela mãozinha que fica lá em cima, o iud representa esse mundo, um iud representa a nossa galáxia. Então, a palavra do Eterno foi que criou este mundo. Então, se ele está dizendo, como eu vivo, diz Adonai, todo o joelho se dobrará, meu irmão, cuidado, tema bastante. Para continuar, portanto, cada um de nós prestará contas de si mesmo ao Eterno. Vou fazer uma brincadeira, creio em Deus Pai, como diz os católicos, olha só, portanto, cada um de nós prestará contas de si mesmo ao Eterno. Nós vamos prestar conta, gente, é melhor pagar aqui, né? A gente já fez muita coisa errada, eu já fiz muita coisa errada, e eu estou pagando a maioria das coisas que eu já fiz. Eu não me arrependo de pagar, eu me arrependo de ter feito, mas de pagar não, eu acho justo, tem que pagar. Era isso que está escrito, olho por olho, dente por dente, você tem que pagar. Cometeu um delito, pague. Ah, vou morrer por causa disso, pague, problema teu. Ah, mas é duro isso, como que eu vou aceitar? Pague. Ué, está escrito, o salário do pecado é a morte. Então, se tu pecou, meu amigo, você vai morrer, não adianta, você vai morrer, o salário do pecado é a morte, você vai morrer, entendeu? O salário do pecado é a morte. Quando Adão pecou, todos vieram a morrer. Daqui a pouco eu vou morrer, e eu tenho que morrer mesmo, tenho que pagar por isso, tenho que ser homem, tenho que ser mulher do Eterno para assumir, eu tenho que morrer mesmo. Ah, é o final de tudo, não, o homem tem que morrer mesmo, tem que pagar. Cometeu, roubou alguém, pague, faça alguma coisa, pague, enganou alguém, pague. Não engana ninguém, porque nós vamos prestar conta diante do Eterno. Não minta para o seu próximo. Nós temos uma tendência terrível de falar e mentira para o nosso próximo. Ah, não, é porque eu fiz isso para se beneficiar. Gente, como a gente é podre. Nós somos podres, ah não sou, é sim, é só começar a vir a consciência de vocês, a consciência, vem as coisas, venha, veja as coisas, veja, paremos então de julgar os outros, Paulo fala, paremos por favor, em seu lugar faça este julgamento, não ponha uma pedra de tropeço, nenhuma armadilha no caminho do seu irmão. Gente, a única coisa que nós temos de diferente hoje, eu vi hoje num jornalista falando, a única coisa que a gente tem de diferente, era um reportagem que estava falando sobre racismo, e ele falou uma coisa que eu achei interessante, é uma verdade. A única coisa que nós temos de diferente, gente, o que é?
O que é? É a digital, o resto é tudo igual. Só que uns é mais bonito, outros mais feio, mas é tudo igual. Todo mundo vai pro mesmo buraco. E não é para colocar pedra de tropeço no caminho do seu irmão. Não é para você colocar uma pedra no caminho do cego. Se ele está cego, você quer se aproveitar do cego. Aquele cego que enxerga. Aquele cego que tem uma confiança contigo, entendeu? Não coloca. Se isto é muito persuadido pelo Senhor Yeshua, o Messias, que nada é impuro por si mesmo, mas se alguém considera alguma coisa impura, então para ele é impuro. E caso seu irmão seja perturbado pelo que você come, sua vida não mais será marcada pelo amor. Não permita que as coisas consideradas boas por você sejam tidas por más, porque o reino do eterno não é comer nem beber, mas justiça, shalom e alegria no Ruach HaKodesh. Tudo que serve dessa forma ao Messias agrado o eterno e recebe a aprovação das outras pessoas. Por isso, procuremos as coisas que ofereçam shalom. Tem gente que só quer brigar. É um combustível para ela arrumar problema. E seu Yetzer Hará está inflamado. Ah, não vou mais ouvir você não, você está falando muito do meu eu. Estou falando do nosso eu. Falando só de você, não. Falando do nosso. Tem gente que não quer paz com ninguém. Tem gente sossegada na dela. Ela fala assim: deixa eu virar aqui a cabeça, ficar louco. Tem gente que é assim. Deixa eu endoidar aqui, eu vou perturbar aquela pessoa que está quieta ali. Aí ela joga uma piadinha. Aí ela fala mal de alguém. Ela fala não sei o quê. Ela fica perturbando a pessoa, até com uma briga, uma confusão. Ela não quer viver na Shalom. Não destrua o trabalho de Elohim por causa da comida. A bem da verdade, todas as coisas são limpas, mas é errado que alguém, por causa do que come, faça alguém se desviar. Tá vendo? Impondo alguma coisa. Não é para impor nada sobre ninguém. No judaísmo, infelizmente, nós vemos isso em todos os lugares, em todas as sinagogas, em maioria do judaísmo ortodoxo, tradicional, messiânico, nas religiões, impondo algo sobre as pessoas. Não, você tem que usar o sidu. Você tem que usar tzitzit, você tem que usar o kippah. Oh, a pessoa nem criou vergonha na cara ainda, a pessoa nem mudou a conduta do caráter dela, ela não teve um processo de arrependimento ainda, a pessoa coloca um kippah na cabeça dela. Tudo bem, coloca o kippah, não tem problema colocar um kippah, não estou falando disso, o problema é a imposição. A generalizada, está generalizada. A pessoa impõe um talit na pessoa. A pessoa não tem nem o que comer, ela junta dinheiro para ir comprar um talit. Meu irmão, é tentar preocupado com isso, não. A religião boa, imaculada, é atender os órfãos, a viúva e o próximo ajudar o próximo. Essa é a religião, pelo amor do eterno. Nós temos aqui o judaísmo nazareno, mas o judaísmo nazareno, ele está voltado para que a pessoa venha mudar, ela venha ter paz, ela venha ter shalom, ela venha ser uma ótima pessoa neste mundo podre. Então nossa preocupação é isso. Nós não estamos dando liberdade para a pessoa fazer o que bem quer, não. Por quê? Porque quando ela vem na Beit, na sinagoga, na congregação, ela ouve a verdade, para que ela mude. E 4, 3, 2 anos, 10 anos não é suficiente. Em todas as cartas de Apocalipse, o Eterno falou:
A única sinagoga, a única comunidade que não tinha nada, o Eterno acha um problema lá. Ou seja, nada está bom, meu irmão. O Eterno está dizendo, nada está perfeito. Eu quero que você faça isso, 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 isso. Tenho contra você isso, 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 isso. Eu sei do seu zelo. Olha, a pessoa zelosa está lá fazendo serviço do Shaharito, do Kabbalah Shabbat, está na congregação, está ali. Eu sei do seu zelo, mas está faltando isso. Ou seja, ela tem até zelo, mas a prioridade ela deixou de lado. Olha o problema aí. Então tem muitas sinagogas, igreja, e tá uma generalização danada aí de usar um monte de coisa, impondo sobre as pessoas. Você tem que fazer isso, você tem que fazer aquilo. Calma! Primeiro observe, analise como que aquela pessoa está na comunidade. Será que ela mudou? Com o tempo, vai observando o caráter, o jeito dela. O líder, ele serve para isso. Vai observando, poxa, ela precisa ser mudada nisso. Ela precisa ser experimentada. Ela precisa ser provada. Mas não, tem gente, quando nós falamos a verdade, fica com raiva da verdade. E se não fica com raiva da Torá, não. Fica com raiva da gente. Mas quem corrige é a Torá. A Torá é que nos corrige, a Torá é que nos ensina. Infelizmente é assim. Então 3, 2, 1, 10, 20, 30, 40 anos não é suficiente, não está bom. É necessário aplicar o princípio da vida. A Abraão não tinha Sidu, a Abraão não tinha Kipá, a Abraão não tinha nada, ele não era nem circuncidado. Mesmo assim, antes da sua circuncisão, o Eterno o computou como justiça. O Eterno olhou para Abraão e disse: rapaz, olha, que eu te bendiga, você será abençoado, você será pai de muitos. E Abraão era judeu, pelo amor do Eterno. E Abraão era o quê, gente? Ele nasceu em Ur dos Caldeus e morou em Arã. A cidade dos Ur Caldeus veio a deixar de existir com o tempo. Depois Harã, ele começou a viver em Harã. Depois de Harã, que o Eterno se revelou a ele, ele foi para Canaã. Vivia em meio à idolatria. Mas o Eterno computou como justiça, homem do Eterno. Veja, Abraão usava os princípios da vida. Abraão tinha ética, tinha moral, tinha justiça, homem íntegro, homem fiel ao Eterno. Então vamos ser como Abraão. Vamos ser como Abraão. Ah, então eu não preciso usar nada. Não estou falando isso, pelo amor do Eterno. Eu não estou dizendo que o sidu você tem que jogar fora. Eu não estou dizendo que o talit você tem que tacar fogo. Eu não estou dizendo que o kipá você tem que tacar fogo, o tefilim. Eu não estou falando disso, gente. Eu estou falando do perigo de você enfeitar alguém, tá? E eu falo justamente para todos os líderes. Todos os líderes de comunidade, de congregação, rabino, pode ser quem for. Estou falando para todos, cuidado. Cuidado de vocês, todos, rabino ortodoxo, quem quer que seja. É para você, agora é para você. Você que é judeu, você que é do judaísmo ortodoxo, tradicional, messiânico, você, cuidado, você impondo coisa na sua comunidade, cuidado, cuidado, colocamos como medida de regra, como princípio, coisa que não é para colocar, cuidado, nós somos gentios,
O brasileiro, de acordo com a pesquisa, é o segundo mais imbecil da face da Terra. Que isso? Você está generalizando? Não vou mais te ouvir, não. Gente, não estou falando todos, não. Eu estou brincando. Mas a maioria das pessoas não consegue entender você. As pessoas estão dormindo acordadas. As pessoas entendem aquilo que elas acham melhor para o seu prazer. Aí, não, eu vou só entender isso aí, ó. A pessoa está falando algo assim, racional. Uma vez eu fui numa audiência do trabalho, e eu era testemunha. Aí um colega chamou, né? Uma pessoa chamou para testemunhar, companheiro de trabalho, e aí fui lá. E aí a juíza perguntou algo para mim e eu não entendi direito. Ela pegou e falou: olha para mim aqui, moço. Seu Gleidson, olha para mim aqui. O senhor está entendendo o que eu estou falando? Aí eu, opa, entendi. Naquilo ali eu entendi, caramba, é mesmo. Toda pessoa que conversar com você, gente, presta atenção. Ouve mais do que fale. Entenda. Junto com as palavras vem a intenção. Tenha esse discernimento, peça isso para o Eterno. Junto com as palavras, quem está falando, ali tem a intenção, se é boa ou se é ruim. Observa. Por isso procuremos as coisas que ofereçam shalom e edificação mútua. Não destrua o trabalho do Eterno por causa da comida. Eu complemento por causa da comida, por causa de tudo. O bem da verdade, todas as coisas são limpas. Mas é errado que alguém, por causa do que come, faça alguém desviar. Bom é não comer carne, beber vinho, nem fazer qualquer outra coisa que faça seu irmão tropeçar. O que você crê a respeito de tudo isso, guarde entre si mesmo e o Eterno, por favor. Feliz a pessoa que não condena a si próprio quando aprova algo, mas quem nutre dúvidas condena-se se comer, porque sua ação não se baseia na confiança, e o que não se baseia na confiança é o quê? Pecado. Amém, pessoal? Bem, nós fizemos aí essa... Eu demorei um pouquinho, porque eu acho interessante esses capítulos, capítulo 13 e 14 do livro de Romanos, muito bom. Então, demorei um pouquinho nesse vídeo, e eu quero que você, né, busque o Eterno. Ah, eu estou sozinho. Você não está só, não. Você está pensando que o Eterno está sozinho, deixou, largou tudo aí, é? O Eterno fez a criação e abandonou o barco? Você acha isso? Vai achando para tu ver. Ah, mas as coisas estão tudo ruim. É por causa da maldade do ser humano. Não era para ser assim, não. Os demônios vivem nas hortes celestiais. Lá em cima, lá no espaço, lá no céu, eles vivem lá. Tá pensando que o demônio está lá no inferno? O demônio não está lá no inferno, não, viu? No Hades, no Sheol, não tá, não. Eles estão lá em cima. Então, eles estão no cosmo. Então, quando as pessoas cometem atrocidades, injustiça, vai um demônio chefe, Samael, Azazel, e vai até o Eterno cobrar isso. Ó, sua criação está assim, e aí? Vou executar, vou fazer isso, vou fazer aquilo. E aí? Eu tô falando aqui de uma maneira para você entender, não é assim, não, tá? É só para você entender. Estou ilustrando, tá? Então, o Eterno, o Ha-Satã, vai lá com todo o temor, tá? Ele tem autoridade para ir, assim como, lembra lá de Jó, Jonas, Jó, né? É Jó. Lembra de Jó? Que quando vinha os filhos do Eterno, vinha também quem? Então, cuidado. Então, a maldade do ser humano está aí. Tu pensa que o Eterno abandonou o barco. Oh, eu fiz o barco, coloquei as pessoas lá e que se lasque cada um. É assim, é?
Eu vou cair fora. Eu não tenho como. Ai, ai. Ai, você tá pensando que o Eterno abandonou o barco, foi? Eu fiz o mundo. Eu entrou mal, vixe, agora tô lascado. Ah, desculpa, gente, mas desculpa, mas a gente ri assim, mas é engraçado mesmo, tá? Tem gente que é assim, da igreja, eles falam assim, ó, tem gente tão com a mentalidade tão pequena que coloca no Facebook assim, ó. Olha, gente, eu não carrego essa culpa não, viu? Eu posso ser o cara mais pecador da face da terra, mas essa culpa eu não carrego não. A pessoa coloca lá, ó, coloca Jesus e o diabo pegando uma cana de braço. Gente do céu, isso aí, olha, eu não carrego essa culpa não. Me perdoe se você já fez isso. Gente, o Eterno não abandonou o barco não. Eu tô rindo das pessoas, gente, que é mentalidade muito pequena. Pensa que o Eterno não existe. Pensa que o Eterno fez isso aqui e ó, apolgar. Ai, ai, acabou o gato e disse assim, agora se lasca todo mundo aí, o diabo agora vai matar todo mundo, vai acabar com todo mundo, que se vire, eu vou enviar meu filho agora, que é a última solução, porque todo mundo tá lascado. Tem nada a ver com isso, gente, não tem nada a ver com isso, tá? Então, eu acho que esse vídeo foi o melhor que eu já fiz, viu? Ai, melhor assim para interagir com todos, né? Não estou dando mérito para mim, não. Longe de mim tal coisa. Mas que o Eterno abençoe vocês, tá, gente? Quiser nos escrever um e-mail, fica à vontade, tá? Alguma dúvida, pode perguntar, entrar no blog, tem um link aí, né? Além desse blog aí, que é do Judaísmo Nazareno de São Paulo, tem um Judaísmo Nazareno oficial do Rio de Janeiro, que é o Tzadok Mendera, então você pode entrar em contato com ele através do site judaismonazareno.org e aí você pode perguntar alguma coisa. Se a gente não souber também, a gente pergunta para ele, e assim vai, tá bom? Que o Eterno abençoe a todos, que o Eterno tenha misericórdia de todos e que ele te dê a Shalom hoje, amanhã e para todo o sempre. Beshem Yeshua HaMashiach. Amém.